Oi, oi, meus amores, tudo bom? Espero muito que sim. Seja muito bem-vindo ao nosso canal Ana Mãe de 6. Peço já que quem não é inscrito no meu canal, que se inscreva, curte, comenta e compartilha. Me segue também lá no Instagram, que lá eu estarei postando fotos e stories do nosso dia a dia, tá bom, meus amores? Uma coisa, tive ausente aí por uns dias, né? Não postei vídeo, conteúdo, porque eu fiquei de cama. Pois é. Tive reação da vacina Coronavac, daí senti muita dor de cabeça, dor no ombro, dor no braço, dor na perna, dor em tudo que é lugar. Aí eu fiquei bem ruinzinha, tive febril também, né? Mas graças a Deus só foi 2 dias, hoje eu tô super bem, não sinto mais nada, já passou. Pronto pra próxima, que vai ser mês que vem, mês de outubro. Eu vou estar tomando a 2ª dose, em nome de Jesus. Então, meus amores, a casa tá de perna pro ar, né? Fiquei 2 dias sem fazer absolutamente nada. Hoje eu vou estar arrumando, né? Que graças a Deus estou super bem. Vou estar arrumando, organizando, limpando. E peço que me acompanhe até o final desse vídeo, por favor. Deixa nos comentários um coraçãozinho, né? Curte bastante, bastante mesmo. Que só assim o YouTube vai entender que estão gostando dos meus vídeos, dos meus conteúdos, e vai estar recomendando o nosso canal para outras pessoas assistirem, tá bom, meus amores? Então, sem demais, vem comigo! Meus amores, enquanto a gente prepara o café, eu vou deixando roupa bater na máquina.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Então, meus amores, já tomamos café. Agora eu vou estar arrumando a casa e tá mostrando tudo pra vocês, tá bom? Nos acompanhem aí. Mãe, tchau! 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 Mãe, depois tu vai mandar. Tchau! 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 Dá tchau, Davi. Manda beijo. Manda beijo. Beijo pra galinha. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
filha já lavou a louça. Parabéns. Enquanto eu tava ali dando mamazinho pro Davi, ela tava lavando a louça aqui. Então eu vou estar colocando um feijão no fogo, né? Aproveitar que ela já lavou a loucinha pra nós. Depois. I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't. Bom, meus amores, eu terminei de limpar o fogão, agora eu vou limpar a pia aqui, terminar de limpar a pia e vou estar colocando o feijão no fogo. Quero mostrar pra vocês se lembram dessa panela. Eu usei ela no fogão ali, aí embaixo não consegui olhar muito bem, né? Mas, ó, o brilho. Eu vou deixar uma fotinha dela aqui na telinha, aparecendo na telinha pra vocês. Olha todo o meu braço. Pra vocês ver como é que ela ficou quando eu usei ela no fogão a lenha lá na rua que nós improvisamos. Aí eu vou estar deixando aí na telinha pra vocês verem. Eu areei ela, né? Fui areando várias vezes. Todos os dias, areando um pouquinho, e ela ficou nova de novo. Então, sem demais, vamos botar o feijão no fogo. Ai, mãe, coloca aí. Já vai mandar aqui. Você vai botar no fogo. Pra fazer comida eu uso essas águas de galão, de garrafa, porque é da Corcessa aqui. Aqui a água é muito fraquinha, não sobe até a torneira, daí aqui da torneira é a água do poço, né? Porque a gente tem um poço artesiano em casa. Agora, meus amores, eu vou estar lavando as partes da geladeira. Tá tudo muito sujo aqui. Vou mostrar pra vocês. Lavando as partes dela aqui, ó, da porta, por dentro.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. 2000 anos depois. Bom, meus amores, agora eu vou lavar por dentro dela, que tá bastante sujo. Olha a expressão. Tá bastante sujo. Eu vou estar lavando aqui Amarelinho, né? e depois eu mostro pra vocês o resultado dela limpinha. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.
aqui na cozinha limpando. Meu filho já limpou lá toda a sala pra mim. Limpou todinha a sala pra mim. A minha filha tá secando a louça. Aqui a gente pega todos juntos. Louça pra mim. As partes da geladeira, né? A outra está no meu quarto. Vou dar uma olhadinha ali como é que ela tá fazendo. Ela disse pra mim olhar. Vou levar vocês comigo, né, meus amores? Olha, limpando pra mãe. Ah, levantou a cama. Ela nem pediu pra mim, pessoal. Ela nem pediu pra mim, pra ela poder estar limpando, sabe? Aí, como ela viu que eu tô lá na geladeira, né, limpando, fazendo aquela faxina na geladeira que tava precisando, ela já vem pro meu quarto, tá super cheiroso. Ela passou desinfetante. Aqui, ó, tá esfregando, ó. Tá esfregando o quarto da mãe. Aqui todo mundo pega junto. Meu filho já tá arredando o sofá pra pôr no lugar. Aqui já tá quase tudo sequinho. Eu já coloquei feijão aqui no fogo, né? A pequenininha também gosta de estar arrumando, fazendo as coisas, né? Tá na volta ajudando. Bom, meus amores, vou terminar a geladeira aqui, de arrumar ela, limpar. Dois mil anos depois. Terminamos a limpeza da geladeira. Agora eu vou estar mostrando pra vocês como é que ficou. Tive minhas ajudantes também, né? Elas gostam de estar na volta. Daí agora eu vou estar mostrando como é que ficou a nossa geladeira. Então, meninas, ficou assim nossa geladeira. Tava precisando de uma bela de uma limpeza. Aqui a portinha bem limpinha. Aqui também, tudo limpinho, bem bonitinho, tá tudo bem. Tem essa repartição aqui também. A gavetinha também das frutas, legumes, tudo bem limpinho. Aqui embaixo também. As coisas. Em cima já tirei pó, tá tudo bem limpinho. No lado também, bem limpinha ela. Voltei aqui no quarto, meus amores. Minha filha terminou de arrumar tudinho. Me deixou uma cartinha aqui também. Que
ela fez. Muito linda. Obrigada, Manu. Aqui. Limpou tudinho o chão também.
resto das coisas, minha filha já tá fazendo arroz pro nosso almoço. A cebola para botar no feijão. Agora eu vou cortar um alho para pôr junto no tempero do feijão. Então, meus amores, ali tá prontinho também, minha filha limpou. Agora eu tô terminando o feijão e o arroz. Esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou tudinho aqui, tá bom? Ficou assim, tá tudo limpinho pra ali. Agora a gente vai almoçar. Aqui também tá tudo arrumado, tudo varrido, passado pano, tirado pó. Aqui no meu quarto também. A minha filha arrumou pra mim. Mãe, olha aqui. Tem mais um desenho aqui. Ah, eu fiz, a Manu fez. Muito obrigada. Gente, eu amo tanto a minha mãe. Eu também amo. Esse foi o vídeo de hoje, meus amores. Espero muito de coração que vocês tenham gostado, tá bom? Curte aí, comenta, nem que seja com um coraçãozinho, pra dar aquela força pro canal, pra nossa família crescer cada vez mais, tá bom, meus amores? E pro YouTube recomendar o nosso canal, tá bom, meus amores? Eu conto com a ajuda de vocês. Tchau, tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser.